igual. Não há nada melhor a que se comparar à esperança viva. Tua presença. Eu provei e vi o mais doce amor que me leva e a vergonha desfaz. Tua presença. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar e encher este lugar. É o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória, Senhor. Igual, não há nada melhor a que se comparar à esperança viva. Tua presença, eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Tua presença, Santo Espírito. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar e encher este lugar. É o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar e encher este lugar. É o desejo do meu coração sermos inundados por tua glória, Senhor. Irmãos, com a paz, Senhor, amém? Vamos ler ali alguns versículos em Mateus, capítulo 7, versículo 7. Mais do que conhecido dos irmãos, mas sempre temos que trazer a memória, né? Mateus 7, versículo 7. A persistência na oração. Nós já pedimos, nós já declaramos, né? Santo Espírito é bem-vindo aqui, né? Vem inundar, encher este lugar. E o Senhor nos fala sobre a persistência da oração. Versículo 7 diz assim: peça e lhes será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta lhes será aberta. Pois todo o que pede, recebe, o que busca, encontra. E aquele que bate, a porta se abre. Qual de vocês, se um filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se pedir peixe, lhe dará uma cobra? Se vocês, apesar de serem maus,
sabem dar boas coisas a seus filhos, quanto mais o Pai de vocês, que está nos céus, dará coisas boas aos que lhe pedirem. Assim, em tudo, façam aos outros o que vocês querem que eles lhe façam, pois esta é a lei e os profetas. Amém? Então é a persistência na oração, né? Peçam e lhes será dado. Muitas vezes a gente cansa, né, de pedir. Você fala, ah, eu pedi uma vez, Deus não me deu. Então tá bom, né? Então não era para ser, né? Mas não, né? Ele fala sobre a persistência, né? Busquem e encontrarão, mas tem que buscar, mas tem que pedir, né? Porque ele fala, o que busca, encontra. E o que bate, a porta se abre. Talvez você não vá bater uma vez só e a porta vai se abrir. Você tem que insistir, bater várias vezes, né? Bater ali todo dia, né? Persistir. No 9 ele fala, qual de vocês, se seu filho pedir pão, lhe dará uma pedra? Nenhum, né? Nem para um estranho, né? Muitas vezes pedir algo para a gente faz, a gente tenta, né, fazer alguma coisa para a pessoa. Imagina você passar no supermercado, a pessoa pedir um pão, você chega, não, toque essa pedra, né? Nem para um estranho, quanto mais para um filho, né? Os pais para os filhos, né? Muita gente fala, ah, tiro da minha boca para dar, né, para o meu filho, para que para ele não falte nada, né? Se vocês, apesar de serem maus, sabem dar boas coisas a seus filhos, quanto mais o Pai de vocês que está no céu, né? Se nós que somos pequenos, fracos, pecadores, né, necessitados da misericórdia de Deus, sabemos dar, né, coisas boas, né, para aqueles que nós queremos, ou para os nossos filhos, ou para quem está à nossa volta, quanto mais Deus, né? Então, a gente, às vezes, tem que pensar dessa forma, né? Que Deus quer fazer por nós. Ele deseja abençoar os seus filhos, né? Ele não quer o seu filho miserável, seu filho sofrendo, seu filho doente, por mais que por muitas coisas nós temos que passar, né? Para chegarmos na presença de Deus. Mas ele peçam, ele será dado, né? Então, temos que continuar pedindo, né? Pedindo aquilo que nós necessitamos, né? Tem outro versículo que fala que nós temos que apresentar as nossas ansiedades diante de Deus, porque Ele sabe o que nós precisamos. Mas a gente precisa continuar pedindo, né? Porque Ele é um Pai muito melhor do que qualquer um outro pai da terra, né? Então, Ele é um Pai que ouve, né, a petição dos seus filhos. Ele fala, busque e vocês vão encontrar. Mas não buscar só na quarta, buscar todo dia, né? 24 horas, né? Batam e a porta será aberta. Às vezes você está batendo poucas vezes. É necessário bater mais uma vez, e continuar batendo na porta. Amém? Porque o que busca, encontra. E aquele que bate, a porta será aberta. Amém? Cremos que a porta será aberta em nome de Jesus, né? Naquilo que nós precisamos, que é aquilo que o Senhor já conhece, né? E Ele dá segundo a vontade dEle. Vamos orar? Senhor, meu Deus, meu Pai, nós louvamos a Ti por esse dia, por estarmos na Tua presença, Pai, por podermos louvar o Teu nome, pedir ao Teu Espírito Santo que esteja no nosso meio, que és bem-vindo aqui, que nós possamos louvar, agradecer a Ti, ó Pai. Pedimos perdão, Senhor, porque mesmo o Senhor Jesus dando coisas boas, Pai, aos que são nossos, muitas vezes nós esquecemos o tamanho da Sua bondade para conosco. O Senhor tem conservado a cada um, ó Pai, não tem faltado alimento, não tem faltado a saúde, Pai, não tem faltado trabalho, Senhor Jesus, e por muito pouco nós questionamos a Deus. Nós queremos pedir perdão a Ti, ó Pai, e continuar batendo, Pai, continuar buscando, Pai, buscar mais um pouco nessa noite, e que não venha a ser somente neste lugar, somente hoje, Pai, mas que sejam todos os dias, porque nós precisamos de Ti, Pai, todo momento, Pai, a cada momento, Senhor, o nosso dia, nós precisamos da Tua presença. Fica conosco, Espírito Santo, fala no coração de cada um, ó Pai, anima, Pai, aquele que está cansado, aquele que está triste, abatido, aquele que não queria, Senhor Jesus, estar aqui neste lugar hoje, que a Tua palavra venha penetrar, ó Pai, no coração, e que ele possa se animar e receber, ó Pai, a Tua bênção, Senhor. É o que nós pedimos e agradecemos, em nome de Jesus. Amém.
Amém. Salve a igreja, com a paz do Senhor Jesus. O Senhor busca verdadeiros adoradores, né? Aqueles que o invocam em espírito e em verdade. Que nós sejamos essas pessoas, né? Que o Senhor ache isso em nós, que nós possamos adorá-lo com todo o nosso coração. Que tudo aquilo que nós falarmos seja realidade, no nome do Senhor Jesus. Tantas palavras são entoadas, tantos cânticos são entoados. E será que tudo aquilo é verdadeiro? Que possamos ser verdadeiros, no nome do Senhor Jesus. Pai, sei que os teus olhos estão sobre a terra à procura alguém que te adore em espírito, alguém que te adore em verdade. Pai, como achaste a Davi, vem e derrama sobre mim o óleo precioso da unção, e me faz segundo teu coração. Ache em mim um verdadeiro adorador, com vestes de louvor. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor. Dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai. Ache em mim um verdadeiro adorador, Pai. Pai, sei que os teus olhos estão sobre a terra a procurar. Sejamos essas pessoas. Alguém que te adore em espírito. Alguém que te adore em verdade. Mas como achaste? Pai, como achaste a Davi, vem e derrama sobre nós o
óleo precioso da unção, e me faz segundo teu coração, Senhor. Achei em mim um verdadeiro adorador, com vestes de louvor. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor. Dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai. Achei em mim um verdadeiro adorador. Achei em mim um verdadeiro adorador, com vestes. Quero contemplar teu rosto, ó Pai. Vem ungir minha oferta de amor. Dou a ti meu coração, meu Deus, meu Pai. Achei em mim um verdadeiro adorador. Achei em mim um verdadeiro adorador. Achei em mim um verdadeiro adorador. A próxima canção se chama Somente a Ti. Vou cantar o refrão com os irmãos pra gente aprender a cantar juntos. Depois eu começo tudo de novo. Eu canto e louvo, te exalto, meu Rei. Somente a ti entoarei todo louvor. És lindo, tão grande, meu Pai e Senhor. Somente a ti eu adorarei. Aleluia. Meus dias sempre serão pra ti. Meu tempo sempre será teu. Minha vida eu rendo a ti, e cada segundo é pra o teu louvor. Não quero viver longe do teu amor. Eu canto e louvo, te exalto, meu Rei. Somente a ti entoarei todo louvor. És lindo, tão grande, meu Pai e Senhor. Somente a ti eu adorarei. Meus dias sempre serão pra ti. Meu tempo sempre será teu. Minha vida eu rendo a ti, e cada segundo é pra o teu louvor. Não quero viver longe do teu amor. Eu canto e louvo, exalto, meu Rei. Somente a ti entoarei todo louvor. És lindo, tão grande.
Senhor, somente a Ti eu adorarei. E o canto e louvo Te exalto, meu Rei. Somente a Ti entoarei todo louvor. És lindo, tão grande, meu Pai e Senhor. Somente a Ti eu adorarei. Somente a Ti eu adorarei. Somente a Ti eu adorarei. Aleluia. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Agradeço. Te agradeço, te agradeço. Te agradeço, Senhor. Eu sempre te agradeço por tudo que o Senhor fez, por tudo que o Senhor vai fazer e está fazendo na nossa vida. Está desligado? Alô, alô? Está falando, né? Estou meio surdo. Senhor, abençoe a todos nós, liberte-nos das garras do pecado, das garras da opressão, e que nós possamos sempre te adorar, Senhor. O mundo quer nos levar para as trevas, o mundo quer nos levar para um abismo, mas eles vendem as trevas e o abismo como se fossem coisas maravilhosas, e nós muitas vezes compramos. Mas nós esquecemos que o preço que foi pago para que nós tivéssemos essa liberdade, para que nós pudéssemos ser perdoados de todos os nossos pecados, foi um preço muito alto, foi o preço da cruz de Jesus. Que a gente lembre disso sempre, né? Toda vez que estiver fazendo algum pecado, a gente lembre que Jesus morreu na cruz para nos salvar. Boa noite, igreja. Graça e paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Aleluia. Nós vamos hoje trabalhar a passagem de Lucas, no capítulo 23, versículo 32 em diante, né? Eu coloquei aqui o tema como três homens em três cruzes. E nós vamos trabalhar esses três personagens. Mas antes vamos falar de dízimos e ofertas, né? Nós sempre temos que falar um pouquinho de dízimos e ofertas. Hoje a gente está meio atrapalhado, né? Que caiu a internet e nós estamos gravando para depois estar passando a hora que voltar a internet. Então, está sem. É, caiu na... pelo que eu vi, parece que a rua toda aqui, né? Parou tudo aqui. Não sei o que aconteceu. É o que eu falei, deve bater um caminhão no poste, sei lá. Não, eu não sei o que aconteceu, mas porque parou tudo, parou. Nós pagamos, né, Naná?
Então não é falta de pagamento, né? Mas caiu tudo na internet, é chato, né? Que as pessoas, às vezes, pouca gente, mas às vezes entra bem na hora, assim, para assistir, ver que tá fora, né? Mas vamos ver se depois eu coloco mais tarde, né? Quem sabe dá para assistir. Mas vamos falar de dízimos e ofertas, né? A oferta, como eu falei, domingo, né? A maior oferta que Deus espera de nós somos nós mesmos, né? A maior oferta que Deus quer de mim não é o meu dinheiro. Não é que eu dê um carro para a igreja. O que Deus espera de nós é a nossa oferta total. É que eu me oferte ao Senhor. É que eu fale assim, eis-me aqui, Senhor. Faça-se em mim segundo a tua vontade. E é assim que a gente precisa fazer. Então, às vezes a gente dá uma oferta, às vezes tem gente que dá até uma oferta boa, né? Entre aspas, né? E acha que ele fez tudo que ele podia. Ele deu 50 reais. Nossa, 50 reais de oferta, meu Deus, né? Tem gente que quando dá 50 reais, é uma vez cada 55 anos que ele dá, né? Mas ele dá 50 reais e acha, nossa, não preciso dar mais nada o ano inteiro. Eu dei 50 reais de oferta. Meu Deus, que absurdo, né? Mas não é isso que Deus espera de nós. Ele quer que a gente se doe por completo. Né? Que a gente dê mais atenção a Ele. Que a gente dê mais... não é questão de dar atenção na igreja, no culto em si. Não é isso. Né? Isso aqui é uma coisa que a gente faz, tem que fazer tudo, mas não é isso que Deus espera de nós. Como a Tami falou no começo, nós temos que ser cristão 24 horas por dia. Nós temos que estar com Cristo dentro da nossa vida, dentro do nosso coração, todos os minutos, todas as horas, todo momento, em todos os lugares. E é difícil, eu sei que é difícil, porque nós muitas vezes falamos, Deus, Jesus, espera aí. Senta ali um pouquinho no banquinho, deixa eu brigar lá. Né? A gente não faz isso? Quantas vezes a gente faz isso? Né? Pode levantar a mão que não vai doer. Levanta, eu faço. Deus, Jesus, senta ali. Senta no banquinho ali. Deixa comigo agora. Agora vou eu lá xingar o Lula, xingar o STF, falar mal de todo mundo. Depois volta, Jesus, vamos lá, vamos comigo de novo. Nós somos assim. Né? Mas Deus pede que a gente vá mudando. Né? A gente é assim mesmo, nós somos, como eu sempre falo, a gente nasceu desse jeito. Deus nos fez assim, né? Mas nós não podemos morrer assim, né? Lógico que o jeitão nosso de falar com as mãos, o sotaque, essas coisas não tem que mudar, né? Isso aí é uma coisa que é inerente a nós. Mas o pensamento e o jeito de tratar as pessoas e o mundo e a vida, ele tem que ir mudando aos poucos. Não precisa ser, pode ser gradativo, não precisa ser uma coisa assim, ah, né? Porque tem gente que acha assim, virou crente, porque a gente vira crente, sabia? A gente não é convertido, a gente vira crente. Virou crente, nossa, não pode mais xingar, não pode mais falar nada, não pode mais pensar, não pode mais olhar para ninguém, não pode mais brincar, não pode mais tomar nem água. Se tiver água com limão, já é meio perigoso tomar, né? Então, negócio doido, gente. Não é assim que funciona. Porque para existir, para a conversão durar, ela tem que ser aos poucos e transformando. Entende? Sabe quando a gente faz uma calçada de cimento, um muro, né? E fala a laje principalmente, né? Que o pedreiro fala, você tem que ficar jogando água na laje. Mas já pode? Não, não pode pisar, não pode fazer nada. Só jogar água para a água penetrar e puxar mais o cimento para ficar mais dura. E daqui uma semana, daqui um tempo que você vai poder pisar na laje. Não pode jogar o cimento e no outro dia está pisando. Tem um tempo. É o tempo de cura que a gente chama. E a vida nossa é assim, não é uma semana, às vezes são 20 anos, 10 anos, 15 anos. Né? Mas o que é importante é que esse cimento, ele vai se curar. Pode ser que no primeiro dia não cure, no segundo não cure, no terceiro, no quarto. Às vezes nem no sétimo ele cura, mas no oitavo ele vai curar. Vai chegar um momento que ele vai ser curado. É isso que Deus espera de nós. Ele sabe que eu posso levar 20 anos, você pode levar 5. Né? Mas não tem problema, ele sabe que não chega um momento que nós vamos ser transformados. Né? Então é isso que a gente tem que fazer, é se entregar ao Senhor e falar, Senhor, vai fazendo, vai trabalhando em mim, eu sei que eu não presto, Senhor, eu sei que eu sou fraco, eu sei que eu falo um monte de coisa que não devia falar, mas me perdoe, me ajuda a ser diferente disso. Essa oferta que Deus quer, né? Mas se a gente puder dar alguma coisa também em dinheiro, não tem problema nenhum, pode dar também, mas que não seja para aliviar a consciência. Não adianta eu dar 5 reais e falar assim, ai,
precisa nem ligar mais para Deus, porque já dei meus R$5, não é assim que funciona, tá? Então, entregue-se mais para Deus, pense mais nas coisas de Deus, mesmo no dia a dia. Coloque Deus no seu dia a dia. Amém? Pegue na sua mão, então, se você tem sua oferta, seu dízimo. Se não tem, coloque a mão no seu coração e vamos orar, então. Deus Pai Todo-Poderoso, consagramos a Ti nossas ofertas e dízimos. Que o Senhor esteja à frente da nossa vida, Senhor, abrindo as portas da prosperidade, da alegria, da saúde. E que nós tenhamos, Senhor, cada dia mais proximidade contigo. Eu sempre peço isso, Pai. Eu quero estar próximo de Ti, Jesus. Eu quero sentir a Tua presença em todos os momentos. Eu quero que o Senhor fale comigo sempre, Senhor. E que eu consiga me desligar desse mundo para poder ouvir a Tua voz. Obrigado, Jesus. Obrigado por ter morrido naquela cruz por nós. Obrigado por tudo. Louvado seja Teu santo nome. Amém. Muito bem. Então, tinham três homens em três cruzes. Nós vemos lá em Lucas, capítulo 23, no versículo 32, em diante, né? Aí conta toda a história, eu vou ler até o 43, para nós tentarmos entender. Diz assim a palavra do Senhor: dois outros homens, ambos criminosos, também foram levados com ele para serem executados. Quando chegaram ao lugar chamado Caveira, ou Gólgota, né? Ali o crucificaram com os criminosos, um à sua direita e o outro à sua esquerda. Disse Jesus: Pai, perdoa-lhes, pois não sabem o que estão fazendo. Então eles dividiram as roupas de Jesus, tirando sorte. O povo ficou observando e as autoridades o ridicularizavam. Salvou aos outros, diziam. Salve-se a si mesmo, se é o Cristo de Deus, o escolhido. Os soldados, aproximando-se, também zombavam dele, oferecendo vinagre. Diziam: se você é o rei dos judeus, salve-se a si mesmo. Havia uma inscrição acima dele que dizia: este é o rei dos judeus. Um dos criminosos que ali estavam dependurados lançava-lhe insultos: você não é o Cristo? Salve-se a si mesmo e a nós. Mas o outro criminoso o repreendeu, dizendo: você não teme a Deus, nem estando sob a mesma sentença? Nós estamos sendo punidos com justiça, porque estamos recebendo o que nós, os nossos atos merecem. Mas este homem não cometeu nenhum mal. Então disse a Jesus: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus respondeu: eu lhe garanto, hoje você estará comigo no paraíso. Amém? Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, usa o teu servo para que seja pregada a tua palavra. É o que eu te peço e te agradeço. Amém, Jesus. Eu quero colocar também o culto de hoje já, né? Já em oração. Nós vamos estar viajando semana que vem, na quarta-feira, nós vamos para o Rio de Janeiro, mas nós vamos de ônibus. Pobre tem que ir de ônibus, né? Glória a Deus que nós vamos de ônibus, né? Mas a pastora teve um sonho essa noite que tinha um problema no ônibus lá, e ela acordou toda assustada, né? Então nós estamos em oração, peço para vocês orarem também conosco, para que não tenha nada, não aconteça nada, que os anjos do Senhor estejam dentro desse ônibus, nos libertando de todo o mal, né? Que não aconteça nada, tá bom? Mas vamos orar, né? Vamos estar sempre em oração, que Deus está à frente de tudo. Muito bem, Jesus tinha sido levado ao Gólgota, né? A leitura um pouquinho anterior fala sobre isso, fala da ajuda do como chama lá o rapaz que ajudou ele? Esqueci o nome agora. Agora esqueci, mas que ele pediu para ajudar a carregar a cruz, né? E porque ele estava caindo, Jesus não estava aguentando mais, não tinha mais condição. Então levou, e quando chegou lá em cima, tinha mais dois para serem crucificados, um de cada lado. E Jesus ficou no centro e crucificou um do lado direito e um do lado esquerdo. E os soldados riam de Jesus. E os soldados tiraram a sorte da roupa de Jesus. Isso está lá no Antigo Testamento falando sobre isso.
E eles falavam, você não é o Cristo? Por que você não salva você mesmo? Eles não conseguiam entender que tem a hora certa para se fazer as coisas. E é o que nós também não entendemos, né? Muitos de nós ainda hoje pensam, mas por que que Jesus não deu um pontapé em todo mundo lá e desceu da cruz, dando raio, jogando raio na ponta do dedo, assim, tchá, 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 acabava com todo mundo, falava, eu sou rei. Porque não era essa a missão dele. Entende? É complicado a gente falar, né? A gente entender tudo isso. Mas a crucificação, então, ela era uma tortura realmente para aquelas pessoas que eles consideravam ignóbeis, aquelas pessoas que não tinham, elas não tinham mais respeito, eram pessoas que não valiam nada. Olha que situação. Aquelas pessoas que mereciam a morte mesmo. Eles não tinham mais que ser respeitados, porque na prisão ainda eles achavam que era respeitado. Então, essas pessoas que iam para a cruz eram aquelas pessoas que desrespeitavam a coroa, principalmente. E Jesus, por ser considerado o rei, né, o rei dos judeus, eles achavam, né, por bem que era melhor matar, porque pode ser que... Vai que ele venha fazer um requerimento e peça a coroa do César, que então era matar já, né? Não teve muitas coisas para que ele fosse tratado desse jeito, né? Mas tinha três homens em três cruzes, na primavera do ano de 33, ano 33, a crucificação de três homens fora dos muros da cidade mudou o curso da história e mudou o curso do mundo. Os executores romanos martelavam os pregos através de seus pulsos e tornozeiros e deixaram os três esperando a morte. O evento em si era comum. Naquela época, tinha cruzes em todo lugar. Cercava assim, a parte externa de Jerusalém e em outros lugares também. Era morte mais... Eles achavam bonito. Chamava atenção. Era bonito para o imperador, para o rei, falar que o inimigo dele estava na cruz. Então era interessante, né, fazer um negócio público, uma coisa... Está vendo? Aquele lá falou mal do rei, lá que aconteceu. Isso aí dava medo. Fazia com que o povo se acalmasse. Falava, eu não vou falar, não vou abrir a boca. Está que nem hoje, né? Que o STF falou que vai fechar todas as emissoras de televisão, vai acabar com tudo, já está fechando a Jovem Pan, Brasil Paralelo, né? Daqui a pouco nós vamos poder mais falar aqui, né? Nós vamos ter que aprender Libras, quem sabe, mas não sei se vão censurar Libras também, né? Mas era desse jeito que estava, né? Quase do jeito que nós estamos aqui hoje. Hoje só não está crucificando ainda, né? Mas quem sabe até o final do ano eles arranjam um jeitinho de crucificar nós todos. O evento, então, era muito, muito, muito comentado, né? Um homem morreu, mas a gente ia falar dos três homens, né? Um homem morreu com o pecado em si e sobre si. O segundo morreu como pecador, mas sem a culpa sobre si. E o terceiro morreu com culpa sobre ele, mas não era culpado, né? Então, nós vamos falar um pouquinho de cada um. Esse homem que morreu com o pecado sobre si, né? Ele... era o primeiro entre os dois ladrões, né? Ele recebeu uma pena, foi sentenciado e condenado. Esse ladrão parece ter morrido com raiva. Devia ter raiva de si mesmo, né? Estava com raiva do juiz, estava com raiva de Jesus, né? E o direcionamento ao longo de sua vida parecia estar especialmente irado contra um homem inocente que estava do lado dele. Mas ele não estava só em seu desprezo por Jesus. Toda aquela corja, né? Principalmente os soldados que estavam ali, os romanos, todos, e mesmo os judeus. Eles falam, a Bíblia fala que algumas mulheres, quando Jesus estava passando, algumas mulheres gritavam, suspiravam e choravam por causa dele. Que ele falou para elas, né? Vocês tomem cuidado, né? Não tenham pena de mim. Eu que tenho pena de vocês, né? Se vocês tiverem filhos, se vocês estiverem grávidas, porque ele sabia que no ano 70 ia acabar Jerusalém. Né? Era o fim para aquilo lá. Então, quem morreu muita gente nesse ano 70, morreu muita gente. Então, mulher grávida, mulheres principalmente, morreu uma grande parte, porque não tinha como fugir, como escapar dos soldados romanos. Então, Jesus estava prevendo aquilo, né? Então, esse homem sentia raiva, mas tinha muita gente também torcendo contra. Muita gente
querendo ver Jesus morrer. Ele sentia raiva por ser incapaz de ajudar a si mesmo, né? Ele sentia raiva por não conseguir entender, por não conseguir acreditar. Ele via Jesus na cruz e falou, o que esse homem vai fazer por mim? Está morrendo que nem eu aqui. Nós pensamos assim ainda hoje. Quem é esse Jesus? Quem é esse Jesus? O que ele vai fazer para mim? Eu estudei, eu trabalhei, eu trabalho, estou devendo, estou ruim, estou mal. O que Jesus vai fazer por mim se ele morreu na cruz? Esse homem sentia tudo isso. Esse primeiro ladrão morreu com seu pecado dentro de si e sobre si. O outro morreu como pecador, o segundo, né? Mas sem a culpa sobre si. O segundo ladrão foi executado naquele dia e no início ele se juntou aos outros e começou a xingar Jesus. No início ele ficou junto, né? Escarnecendo Jesus. Por um momento ele desafiou, né? Ele zombou. E também falou porque Jesus não fazia alguma coisa, porque não salvava a ele e aos outros dois, né? Mas, no entanto, ele mudou seu coração. Falando para o primeiro ladrão, ele disse, né? Você não teme a Deus, nem estando sob a mesma sentença que ele? Nós estamos sendo punidos com justiça porque estamos recebendo o que nossos atos merecem. Mas este homem não cometeu nenhum mal. Então ele disse, Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus respondeu, eu lhe garanto, hoje mesmo você estará comigo no paraíso. Aquela pode ter sido uma das mais importantes conversas registradas na Bíblia, pode ter sido uma das mais importantes que apareceu, né? Essas poucas palavras demonstram o que o Novo Testamento declara, né? O perdão e a vida eterna são dados a todos os que crerem em Jesus. Para o perdão de seus pecados, fé em Cristo determina o nosso destino eterno. Olha que coisa interessante, né? O que aconteceu ali? Ele se converteu. Olha que coisa estranha de falar, né? Pô, em 2 minutos? Mas ele se converteu. Quando ele viu que a viola estava em caco, ele se converteu. Mas aí que está. E o outro? Não estava na mesma situação? Por que o outro não se converteu? É essa que é a diferença. E quando a gente fala isso, as pessoas falam assim, então quer dizer que o bandido, quando chegar no fim da vida dele, depois que ele fez um monte de crime, ele pede perdão e boa. Mas aí que está. Vai ter aquele que vai pedir perdão porque ele fez, ele percebeu naquele momento que ele estava todo errado. Mas vai ter um monte que vai falar, ah, você não salva nem você mesmo, vai me salvar? Eu não quero ser Jesus. Entende? Então não vai ser uma coisa tão fácil como a gente imagina que seja. E muitos de nós também, que achamos que vivemos, né, nós estamos às vezes escarnecendo de Jesus, como aquele povo que estava na frente. Tinha lá Maria, Maria Madalena, João, de joelhos, chorando pela perda do mestre. Eles não estavam entendendo que era Deus. Eles não estavam entendendo. Eles estavam perdendo um amigo. Maria estava perdendo um filho. Era isso que eles entendiam. Era um homem bom, uma pessoa boa. Tinha lá meia dúzia chorando por ele. Mas o resto estava gritando, mata! Um apostando, que hora será que ele morre? Né? Eu apostar tanto para ver que hora ele morre. O segundo ladrão não teve tempo de purificar sua vida, não teve tempo de fazer nada além de acreditar em Jesus. Porém, Jesus garantiu a ele o perdão. Vocês veem como que é simples? É o que nós falamos, né? Creia no Senhor Jesus. Você vai ter a salvação. É lógico que a gente sempre fala, a partir do momento que eu creio, eu mudo de vida. É a minha conversão, né? A minha crença em Jesus faz com que eu mude. Mas é aquilo que eu falei, não vai mudar. Dá água pro vinho, né? Aí vai sair um cara brutão ali que fala, vai converter. Ai, não vai, gente, não vai ser assim. O cara vai continuar, mesma coisa, devagarinho, ele vai continuar falando do mesmo jeito, talvez, né, com o tempo ele vai mudando o jeito de tratar as pessoas, vai amar mais, vai ter outro estilo, né? Mas esse daí não teve tempo. Ele simplesmente pediu perdão e morreu. O segundo morreu como pecador, mas sem a culpa sobre si. O juiz dos céus retirou a culpa do ombro desse ladrão e colocou sobre Jesus, que carregou todos os nossos pecados. E a gente não se dá conta disso, né?
Um morreu com pecado sobre si, mas não era pecador. O único que morreu com todos os pecados, mas não era pecador. Jesus levou sobre seus ombros a culpa do mundo. Ele morreu com o peso dos pecados do mundo sobre si, mas sem ter cometido nenhum pecado. 3 dias depois, ressuscitou dos mortos para mostrar que sua morte não tinha sido um erro. O julgamento de Deus caiu sobre ele ao invés de nós. Tinha que acontecer, por isso que eu falo, não adianta a gente falar, mas por que ele não desceu? Por que não tinha? Ele é obediente a Deus, coisa que nós não somos. E por isso que ele teve toda a glória. Também estávamos nós lá, né? Como o primeiro ou como o segundo ladrão. As palavras não fazem diferença, a fé que faz. Porque muita gente fala assim, eu amo a Deus. Não fala? Eu acredito em Deus. Ai, eu vivo na igreja. Eu vou no monte orar. Eu faço novena, eu faço trezena, eu faço isso, eu faço aquilo. Eu canto louvor na igreja. Eu faço até louvor para Deus. Não é isso que adianta. É lógico que a gente entende assim, a partir do momento que eu me converti, eu posso fazer tudo isso. Mas a primeira coisa é eu me converter. É eu realmente aceitar Jesus. Então as palavras não fazem diferença, o que faz diferença é a fé. Se você não tem fé, mas quer ter, peça a Deus para que Ele conceda. Você não vai ser o primeiro a clamar por isso, né? Lá em Marcos 9:24 fala assim, ajuda-me na minha falta de fé. Então não é uma novidade, né? Que a gente fala, às vezes não adianta a gente pedir por fé, se a gente não, né? Não adianta pedir para aumentar a fé, mas que Deus coloque fé, porque a fé não tem tamanho, né? A partir do momento que você fala, eu tenho fé, acabou. Não tem quem tem mais fé, é que a gente pede errado, né? A gente fala, aumenta a minha fé, não tem como aumentar. A gente tem que pedir para Deus dar, é que a fé nossa é muito pequena e não existe basicamente. Então, se ela existir, ela já começa a fazer a diferença. E ela cresce naturalmente, né? Não tem necessidade de crescer ou não crescer, porque Jesus falou que o tamanho de uma sementinha assim, ela já movia a montanha, imagine. Mas o que ele quer, o que Deus espera de nós, é que nós tenhamos fé. E como que a gente prova que tem fé, né? É duro, não é? É uma coisa tão, assim, abstrata, né? Como é que você sabe que eu tenho fé aqui dentro? Como é que eu sei que você tem fé? Não tem jeito. Não tem jeito de saber. Mas Deus sabe. Deus sabe. Mas não é através de palavras. Isso que está dizendo aqui no texto, né? Não é através de palavras. Glória a Deus, aleluia. Ai, meu Deus. Tem pastores, tem pessoas que oram de uma maneira que você fica babando. Você fala, oh, que oração linda, meu Deus. Deus deve estar chorando lá de ouvir essa oração. Mas Deus está olhando o coração daquela pessoa. E ele está chorando mesmo. Fala, como é que essa pecadora, esse pecador está falando desse jeito? Porque às vezes você fala só... nós temos até na passagem bíblica, né? O cara falando lá, né? Senhor, obrigado, Senhor, porque eu não sou que nem aquele fariseu. Obrigado, porque eu não sou que nem o fulano. Obrigado, Jesus. Ai, que maravilha. Deus, né? Não era Jesus. Deus, tal, tal. Aí vai o outro lá. Ô, Senhor, né? Eu sei que eu não tenho nada. Me perdoa por ser pecador. Né? E eu dou o que eu tenho, faço o que eu posso, mas eu não... Essa é a oração que Deus quer ouvir de nós. Por isso nunca se engrandeça perante Deus, porque você não é grande, nós não somos. Um dia o Xandão vai descobrir isso, que ele não é grande como ele acha que ele é. Em sua morte tem o pagamento pelos nossos erros e a sua oferta de perdão, né? Jesus. E em sua ressurreição vemos a garantia de que Deus está satisfeito com o preço que Jesus pagou. Olha que coisa. Ele pagou com a vida dele. Obrigado, Pai, por também nos ajudar a ver que esta é a nossa história. No primeiro ladrão, nós vemos nosso primeiro desejo de odiar, rejeitar, né? Deixar nossa raiva nos afastar de ti. Não é assim? Quantas vezes nós somos o primeiro ladrão? Quebrou o carro, né? Mas vai ter que gastar dinheiro. E fica bravo com tudo, né? Eu não sou assim, vocês que são, tá? A gente é o primeiro ladrão. Quantas vezes? Quantas vezes, né? Mas obrigado por tocar o nosso coração, Senhor.
Pois dessa maneira nós podemos ver como o segundo ladrão. Que depois de escarnecer de Jesus, ele caiu em si e falou, Senhor, me dá um lugarzinho lá no céu, junto contigo. E Jesus olhou para ele e falou, já que você está pedindo, né, na situação que eu estou, pode contar comigo. Né? Pode parecer uma contradição na palavra de Deus, né? Porém, aprofundando nesse texto, nós vemos que a Bíblia é perfeita e não contém erros. A Bíblia não tem erro doutrinário, tá? É um negócio assim meio... Mas a doutrina, o que está ensinando na Bíblia não tem erro. O que, que pode ter erro na Bíblia? Onde que o homem põe a mão? Na tradução, na escrita, na versão, né? Então, nisso pode ter erro. Eu vou falar sobre um erro que pode ter acontecido, porque do jeito que Jesus fala, e está escrito na Bíblia, dá a impressão que ele fala, hoje estarás comigo. Mas não pode ser. Não tem lógica. Né? Não tem lógica, mas a escrita está desse jeito. E ninguém corrigiu até hoje. Devia ter corrigido já, né? Essa aqui é a NVI, por exemplo. Devia ter corrigido, mas não corrigiram. Mas eu vou falar para vocês por quê, né? O que acontece é que o verso contém um pequeno erro gramatical e de pontuação por parte do tradutor, não é de Jesus. Analisemos quatro pontos existentes que nos ajudarão na correta interpretação. A palavra que ele fala, né? Em verdade te digo que, hoje, então a palavra que, ela não está no original, não existe essa palavra no original, foi acrescentada. É um acréscimo do tradutor. Que ele quis, na hora de traduzir, ele achou que ficava melhor falar, né? Em verdade te digo que hoje. Ele podia falar, em verdade te digo hoje, né? Em verdade te digo hoje, estarás comigo no paraíso, né? Mas ele colocou esse adendo. Não é culpa dele, tá? Não é. O cara, na hora de traduzir, faz o. É duro para adaptar todas as letras mesmo, né? Em verdade te digo hoje, o que estava escrito na verdade era isso, em verdade te digo hoje, estarás comigo no paraíso. Na escrita Bíblia, as frases e palavras eram escritas todas juntas, não tinha uma pontuação. Então, pense bem, tente ver assim, está escrito tudo junto, em verdade te digo hoje, estarás comigo no paraíso. Sem vírgula, sem espaço, sem nada, tudo junto assim. Era assim que o tradutor pega, aí ele tem que ir separando. Botando vírgula, acertando, é complicado. Então, ele não pode condenar o cara, falar, ah, ele fez por... Não, ele não mudou nada, não tem nada a ver. Mas, deu acabou sendo um erro crasso, né? É um erro que faz, desde que eu conheço a Bíblia, faz pelo menos 50, 60, eu comecei a ler a Bíblia com 6 anos, 7 anos. Quando eu comecei a ler, né? 7, 8 anos eu comecei a ler. Então, faz uns 60 anos, 59 anos, pelo menos, que eu leio a Bíblia. Não tanto, né, como agora, mas eu lia. Eu lia na igreja, inclusive, né? A Igreja Católica tem os leitores, né? E eu fazia, eu era um dos leitores, eu sempre fazia as leituras. É? Você vê que coisa? Eu não aprendi desde aquele tempo, não aprendi a ler direito ainda. Mas estou tentando, Heitor. Um dia eu fico bom. O entendimento do texto irá depender de onde usarmos a vírgula, né? Colocamos depois a palavra digo, significa realmente que no momento de sua morte o ladrão iria para o céu com Jesus. Em verdade te digo, vírgula, né? Hoje estarás comigo no paraíso. Agora, se a vírgula for colocada depois do hoje, muda completamente o sentido e fica em verdade te digo hoje. Eu te digo agora, né? Que estarás comigo no paraíso. Não, e nem tem como ser naquele momento, não tem. Jesus está dizendo ao ladrão que hoje, neste dia, né, ele promete um dia ressuscitá-lo e levá-lo para o céu. É o que ele promete para nós, né? Ele não podia prometer para o ladrão uma coisa diferente. Não porque ele era ladrão, mas não podia prometer uma coisa que não tem como, né? O termo hoje refere-se ao momento no qual Cristo estava fazendo a promessa. Deve-se então ressaltar que o ladrão pediu a Jesus, lembra-te de mim quando vieres. O próprio ladrão fala no futuro. Quando vieres no teu reino, lembra-te de mim. Ele não está falando, né? Lembra de mim hoje que você vai lá, não. Quando vieres, quando voltares no teu reino, se lembra de mim. Ele sabia que a vinda do reino era algo futuro.
O ladrão não foi para o céu naquele dia, né? Lá em João 19, 31, fala assim, esse era o dia da preparação e o dia seguinte seria um sábado. Por não quererem que os corpos permanecessem na cruz, os judeus pediram a Pilatos que ordenasse que lhes quebrassem as pernas e os corpos fossem retirados. Tá? Eles morreram na sexta, já era o sábado, e eles quebraram as pernas, né? Porque para morrer mais rápido, né? Porque daí eles não tinham... eles ficam com a perna cruzada e tentando se sustentar para o pulmão conseguir respirar. Quando quebrou a perna, aí desce isso aqui, amassa o pulmão e não entra mais ar. Aí eles morrem sufocados. Se não tivesse morrido, morreria sufocado. Então vieram os soldados e quebraram as pernas do primeiro e do segundo, né? Mas quando chegaram a Jesus, perceberam que já estava morto. Jesus já tinha morrido. Então não quebraram as pernas dele. Também está na palavra isso aí, né? No Antigo Testamento fala que nenhum osso dele será quebrado. As pernas do ladrão foram quebradas porque ele estava vivo. E era costume fazer isso para que o criminoso não fugisse. Às vezes, os condenados à cruz levavam até uma semana para morrerem. Tinha nego duro de morrer, hein? Olha, ficar uma semana pendurado lá para morrer. Imagina o sofrimento, Heitor. Dá até arrepio na gente, não dá? O próprio Jesus disse que não tinha ido ao céu depois de sua morte. Lá em João 20:17, ele fala assim, não me segure para Maria, né? Pois ainda não voltei para o Pai. Isso quando ele ressuscitou, que era já no domingo. Ele não tinha voltado para o céu, não tinha voltado para o Pai. Vá, porém, a meus irmãos e diga, estou voltando para o meu Pai e Pai de vocês, para meu Deus e o Deus de vocês. Então, justifica, né? Como que ele ia levar o ladrão na sexta-feira se ele ressuscitou no domingo e falou que não tinha subido ao céu ainda? Entende? É bom a gente ler as coisas e entender, não é? Ah, eu gosto tanto de entender, gente. Tem uma coisa que me faz feliz é entender. E conseguir explicar, porque também é duro de explicar, né? Mas é tão gostoso quando a gente entende a palavra de Deus e consegue explicar, é maravilhoso. Então Jesus morreu numa sexta, ressuscitou no domingo. Como que ele ia para o céu com o ladrão na sexta, né? Se no domingo ele disse a Madalena que ainda não havia subido ao céu. Então não tem uma explicação, né? O livro de Sutilezas do Erro, de A.B. Christiani, menciona várias traduções que mostram Lucas 23:43 de várias maneiras, né? E Jesus lhe disse, na verdade te digo hoje, estarás comigo no paraíso. É uma das passagens. Assim, o texto de Lucas não contradiz a doutrina do sono. O sono da alma, lá em Salmo 13:3, fala assim, olha para mim e responde, Senhor meu Deus. Ilumina os meus olhos do contrário. Dormirei o sono da morte. Então, a Bíblia já fala do sono da morte. O que é o sono da morte? É você ficar... Você não vai subir, fazer festa, nada. Você morreu, fica no... É o que a gente imagina. Todos que morreram até hoje estão no sono da morte. Está todo mundo... É lógico que tem um monte de... Hã? Então... Existiram algumas mudanças, né? Algumas coisas, principalmente quando Jesus ressuscitou. Mas a princípio é isso, né? E nós estamos falando depois de Jesus, principalmente, né? Então, todos estão com sono. Mas isso aqui foi de Salmo, foi lá no tempo de Davi. Entende? Ele já falava aí, já entendiam desse jeito, que dormiam o sono da morte. As Escrituras claramente ensinam que a pessoa ao morrer está inconsciente até a volta de Jesus. O Salmo 6, 5 fala assim, quem morreu não se lembra de ti entre os mortos, quem te louvará? Olha a pergunta, né? Quem morreu não lembra de Deus. Como que eles vão te louvar? É a pergunta de Salmo. Eu não tenho resposta para isso, mas é a pergunta que faz em Salmo. É estranho, não é? Hoje, exatamente quando parecia que Jesus nunca teria um reino, ele prometeu ao malfeitor, estarás comigo no paraíso. E uma coisa importante disso tudo, né? Nesse dia da minha humilhação, Jesus pensou, né? Eu estou sendo humilhado. Eu estou morrendo na cruz, igual ele. E ele está pedindo para mim, para eu salvá-lo e dar um lugar para ele no meu reino. Quer dizer que ele acredita que eu vou ser um rei. Olha que coisa, gente. Nós hoje, vendo Jesus ressuscitado, o ladrão não viu Jesus ressuscitar, pense bem.
Tava morrendo junto. Ó, a fé do cara. É isso que a gente tem que medir. Porque ter fé hoje, para quem, como nós acreditamos, lemos a palavra, é fácil ter fé. Entre aspas, lógico, né? É fácil, mas é bem mais fácil. Porque você sabe que Jesus morreu e ressuscitou, você sabe das coisas. Mas aquele ladrão não sabia. Ele estava vendo Jesus ali. Nesse dia, quando todos me abandonaram, você me chama de Salvador. Olha que ideia. Nesse dia em que você chegou ao limite da sua vida, você lança a sua alma impotente sobre um Salvador moribundo, que está morrendo igual a você. Então eu prometo, né, que hoje, declaro como num decreto real, a partir da cruz, como se fosse de um trono, você estará comigo no paraíso. Essa é a passagem, né? É isso que Jesus sentiu. Né? Lógico que não dá para perceber nada disso, mas a gente entende, né? Subentende-se. Como foi difícil para o ladrão confiar, ter fé. Como que ele, pô, um cara todo sangrando, morrendo, gente. E você vai falar para ele, Senhor meu rei, me salva. Olha, gente, é complicado. O ladrão era prisioneiro, mas prisioneiro da esperança, né, da bem-aventurança. Uma coroa aguarda o ladrão penitente. Como vai aguardar nós também, né? Nós estamos mais sorte do que o ladrão. Mas não deixamos de ter a nossa coroa. Eu queria colocar dois pontos a mais aqui. As pessoas que hoje falam assim, ah, mas Jesus amava os ladrão. Jesus, você acha que Jesus faria isso com o ladrão? Ah, você acha que... Eram dois ladrões, não era? Quanto Jesus salvou? E o que ele fez com o outro? Não fez nada, né? Nem precisou. Vocês entendem? Não é assim do jeito que pregam hoje, que Jesus vai salvar todo mundo. Aí eu posso ser o que eu quiser, que Jesus vai salvar, porque Jesus é amor. Está aí a maior prova. Ele podia ter falado, ah, eu vou salvar você que você pediu, você não pediu, eu vou salvar também, porque eu salvo todo mundo. Eu salvo ladrão, eu salvo bandido, eu adoro bandido. Eu adoro. Mas não é isso. Ele quer que a pessoa se converta. É lógico, se um bandido hoje se converter e for para Jesus, nada demais. Ele vai ser salvo. E nós temos que entender isso, porque a gente não entende. A gente fica assim, quer bandido, agora está aí, agora é pastor, agora está na igreja, agora dá uma de bonzinho. A gente mesmo tem esse preconceito. Mas nós temos que entender que se ele se acertar com Jesus, se acertar com Deus, ele pode ser salvo. Mas aquele outro, né, que ficou lá tirando sarro de Jesus e não quis saber de nada, que ele está perdido. E hoje eu falo a mesma coisa, viu? Esses bandidos que a gente fica idolatrando e falando, ai, mas tem salvação, mas precisa cuidar dele, não precisa cuidar, não. Ele que se cuide. Ele tem que se cuidar, ele tem que entender. Porque ninguém pregou para esse rapaz da cruz. Alguém pregou para ele? Alguém foi lá dar Santa Ceia para ele? Foi o Heitor lá louvar perto dele? Pra ele, ai, a música fez ele. Ninguém fez nada. E ele olhou para aquele homem tudo cheio de sangue, morrendo, e falou, Senhor, lembra de mim, Senhor. Entende? Agora nós vamos falar que esses bandidos que vivem aí usando droga, mexendo com todo mundo, roubando celular, matando gente para tudo quanto é lado, eles são santinhos. Eles podem se converter e ser salvo. Mas não, se não se converterem, vão para o inferno. E não adianta falar que eu estou mentindo. Aí, pastor falando isso, vai para o inferno mesmo. Né? E não é porque eu falo isso que eu vou para o inferno. Porque isso é verdade, eu não estou mentindo. Então nós temos que tomar cuidado e ter coragem. O que está faltando hoje na igreja brasileira é ter coragem de falar a verdade. Nós temos coragem de falar um monte de bobagem, mas na hora de falar a verdade, todo mundo afina. Ah, é melhor não falar, né? Hoje eu fiquei escutando hoje as internet, aí, né, as coisas da internet. Agora, ontem a Ana Paula lá, que fala no Pingo nos Is, ela deu receita. Aí tava bom pra você, né? Ela deu receita de pudim, deu receita de bolo, deu receita de lula frita, né? De lula, a pessoa me falar meio assim, né? Porque ela falou, não posso mais dar notícia. Nós estamos sob censura. Então, se eu falar alguma notícia aqui, vão me censurar, vão parar a emissora. Então, vamos falar de pudim de leite condensado, eu vou ensinar vocês a fazer. Ela deu 3-4 receitas durante a notícia. E a gente acha, né? Ah, você vê que coisa. Está certinha ela. É um protesto. Lógico que foi um protesto que ela fez. Entende? Nós temos que entender. Né? Nós temos que perceber que tem coisas erradas e nós não podemos aceitar
as coisas do jeito que nós estamos aceitando. Eles estão pisando em cima do povo. E nós estamos falando, mas é assim mesmo. Né? Eu não tenho nada com isso. Vocês lembram aquela história, né? Já, todo mundo já conhece a história, né? O cara morava na Alemanha, começaram a prender judeu. Ele não era judeu. Aí ele falava, viu? Ah, é só judeu que estão prendendo mesmo, deixa que prenda. Aí prenderam o vizinho dele lá, que era polonês. Ah, polonês mesmo, deixa que prenda. Aí prenderam o outro porque era gay. Ah, deixa que prenda. Até que chega uma hora que prenderam ele. E aí ele não tinha quem recorrer, porque já tinham prendido todo mundo, e ele nunca ligou para ninguém. Nós estamos indo por esse caminho. Eles estão prendendo, censurando, acabando com todo mundo, e nós estamos assim. Né? Tá tudo maravilha. Ah, não é comigo. Né? A Globinho lá, Globo News, tudo isso aí, estão tudo contentes. Ah, que maravilha. Tem que fechar mesmo todo mundo. Só não mexer com a gente, tá bom. Mas vai mexer com eles. Na Nicarágua, a CNN foi fechada. Não sei se vocês sabem. Foi fechada a CNN. Que é poderosa, hein? E é esquerdista total, absoluta. E foi fechada. Então vai chegar a vez de todo mundo. Só que nós vamos pagar sem a gente dever. Né? Porque os esquerdistas vão votar tudo do jeito que eles querem e nós vamos ter que pagar o pato. Eu preferia ser o ladrão arrependido. E não o ladrão que não aceitou Jesus, né? Mas vamos fazer um louvor e vamos fazer a oração e terminar? Aí nós conseguimos. Pelo menos gravamos, né? Depois a gente solta isso aí. Não vai sair na hora, mas tá bom. Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Senhor, por mais esse culto. Obrigado pelas palavras. Obrigado por tudo, Jesus. E que o Senhor possa nos dar, Senhor, essa unção desse segundo crucificado, Jesus. Que segundo ladrão. Que a gente tenha realmente essa índole de querer estar do lado de Jesus. Não importa como ele está. Não importa como a gente o veja ou conheça, mas que a gente saiba que ele é Deus e que ele pode estar nos ajudando a hora que ele quiser. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo. E que nosso Brasil seja abençoado. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Palavras não podem expressar o que sinto em meu coração. Nem mesmo as notas das canções lhe mostrarão o que há em meu ser. Pode o sol escurecer e a terra estremecer, eu não vou te deixar. Nada pode apagar o que o tempo escrever dentro de mim. Palavras não podem expressar o que sinto em meu coração. Nem mesmo as notas das canções me mostrarão o que há em meu ser. Pode o sol, pode o sol escurecer e a terra estremecer, eu não vou te deixar.
nada pode apagar o que o tempo escrever dentro de mim. Cante, te amo tanto, Senhor Jesus. Te amo tanto, Senhor. Te quero tanto, meu Deus. Te amo tanto, Senhor, te quero tanto, meu Deus. Eu te amo, Senhor. Te amo tanto, Senhor, te quero tanto, meu Deus. Vamos orar pelos pedidos de oração, amém? É, eu queria colocar aqui também a Janaína, uma moça que trabalha comigo. Ela pediu, ai, quando você... Ela falou, você vai na igreja hoje, né? Aí eu falei assim, eu vou. Ela falou assim, ai, você não coloca meu nome lá na oração? Aí eu falo, aí eu falei pra ela, coloco sim, Jana, a gente ora por você, né? E eu tava me lembrando, enquanto o Heitor tava cantando, né? Nós tínhamos uma enfermeira lá na TEL, ela chama, né, Tereza. Ela não tá mais com a gente. E ela tinha um coordenador que sempre queria atrapalhar a vida dela ali, né? Sempre tinha algum problema, ai, porque era Tereza, dava alguma coisa errada, não, tudo ele fazia para prejudicar ela, né? E um dia ela falou, eu oro para ele todo dia. Né? Então, a gente tem que orar também, né? Pelos aqueles que nos perseguem. E ela falou assim, todo dia eu ajoelho e eu oro por ele. E ela saiu da empresa e ele também saiu. Então a gente não sabe, né? O que Deus pode fazer na vida de cada um. Então que nós possamos orar também por aqueles que estão contra nós, né? Aqueles que nos perseguem, que querem o nosso mal, que Deus possa cuidar deles também, amém? Senhor, meu Deus, meu Pai, nós colocamos, Senhor, esses pedidos de oração na Tua presença, cada família, ó Deus, cada um, Senhor, que precisa de algo, que precisa do refrigério, que precisa da libertação, Senhor. Apresentamos diante de Ti a vida da Janaína também, ó Pai, para que o Senhor possa visitá-la, ó Deus, cuidar da família dela, Senhor, dos irmãos, da mãe, do pai, Senhor, de todo aquele, Senhor, que tem sofrido, Deus, nas condições que eles estão, Senhor. Nós sabemos que o Senhor conhece a cada um, a cada coração, Senhor, ó Deus. Dai a eles, Senhor, dai a cada um, Senhor, que tem a sua família aqui, colocada diante de Ti, Senhor, refrigere o amor. E aqueles, ó Pai, que nos perseguem também, ó Deus, que o Senhor faça a Tua vontade, Senhor. Que o Senhor venha proteger, libertar e cuidar de cada um, Senhor. Nós pedimos, porque nós cremos que o Senhor tudo pode. E nós agradecemos em nome de Jesus. Amém. É orando uns pelos outros. Essa é a verdadeira doutrina cristã, né? É a gente orar pelos irmãos. E não importa se a gente, às vezes, não se agrada muito da pessoa, né? Às vezes tem alguma inconveniência, né? Mas nós temos que orar. Né? Orar para que a pessoa entenda, né? E que ela seja abençoada. É uma coisa que a gente sempre pede, né? Eu sempre oro aqui para os que gostam de nós e para os que não gostam também, né? Que Deus abençoe e abra as portas da prosperidade, saúde, que eles tenham tudo que eles estão pedindo a Deus, que Deus possa abençoar. É o que nós temos que fazer, abençoar os amigos e os inimigos, né? É melhor. Vamos pôr a mão no coração, vamos orar então. Nós já oramos então pela Janaína, né? Mas vamos continuar pedindo por ela. Eu quero pedir também pela nossa viagem lá para o Rio na quarta-feira.
Pedir também por vocês, né, que vão estar aqui fazendo o culto, que Deus esteja aqui com vocês, que vai estar com certeza abençoando vocês aqui, né, da melhor maneira possível. E nós queremos estar assistindo lá no Rio ainda, se Deus quiser. Tomara que a internet não caia de novo, né? Mas vai dar tudo certo, vai ser uma benção. Para nós também lá vai ser um bom aprendizagem. E, né, não vai ser um descanso, vai ser trabalho, mas vai ser muito bom. Que o Senhor esteja à frente de tudo. Deus Pai Todo-Poderoso, queremos agradecer ao Senhor por mais essa semana, por mais esses dias, Pai, por estar conosco. Por nos abrir sempre o nosso coração, Senhor, nosso entendimento para a Sua Santa Palavra, Jesus. Que nós possamos passar, Senhor, esse entendimento para que as pessoas possam também entender aquilo que nós entendemos, que as pessoas possam estar cada vez mais próximas de Ti e a proximidade ela se dá através do conhecimento, Senhor. E que esse conhecimento vai fazendo com que a nossa fé seja frutífera e seja concreta, Senhor. Que seja uma fé que realmente nos leve até o Senhor. É isso que nós te pedimos, Pai. Que o Senhor nos abençoe e nos mude a nossa vida. Nos converta, Senhor, de verdade, a cada dia, a cada minuto. Nós queremos pedir, eu quero pedir pelos meus irmãos, pelos meus filhos. Quero pedir pelas minhas netas, Senhor. E que todos possam ser abençoados. Que o Senhor esteja na vida de cada um. Quero pedir pelos meus amigos, por todos aqueles que estão conosco, que gostam de nós, os nossos colaboradores, e também pedir pelos nossos inimigos, por aqueles que não gostam tanto de nós, Senhor, que o Senhor esteja à frente da vida deles, abençoando, abrindo as portas, Senhor, para que eles vejam os milagres e comecem a acreditar no Senhor, Pai. Não é em mim que eles têm que acreditar, mas é em Ti, meu Deus. Então que o Senhor esteja à frente de tudo, abençoando cada um de nós e que nós possamos ver milagres acontecendo, Senhor. Para que o Teu nome cresça cada vez mais, Senhor. Não o meu, não o da igreja. Isso não importa, mas o que importa é o Teu nome crescer. Que essas pessoas que não acreditam em Ti possam ver milagres, ver coisas maravilhosas. E falar, esse Deus existe mesmo. E eu vou crer nele. Como esse cara da cruz, né? Esse ladrão da cruz. Vendo Jesus lá morrendo, ensanguentado. E ele creu que aquele era o Rei dos Reis. Que nós também possamos crer e passar essa nossa fé para nossos filhos, para nossos amigos, para nossos parentes, para aqueles que vivem com a gente, que eles vejam em nós essa fé e que essa fé transborde para que eles também tenham fé, Jesus. Obrigado, Pai. Obrigado por tudo que o Senhor tem feito por nós. Louvado seja, Senhor. Eu quero te pedir, Senhor, que o Senhor nos leve para casa agora na Tua bênção. Na Tua misericórdia, Senhor, que tenhamos uma noite de sono abençoada e que seja um sono equilibrado, Senhor, um sono de descanso realmente e que nós possamos amanhã ter um novo dia para trabalhar, que o Senhor esteja conosco também em todos os momentos, Senhor. Que o Senhor perdoe os nossos pecados, as nossas falas erradas, Senhor, nossos pensamentos errados, que o Senhor nos perdoe, Pai, porque sabemos que somos pecadores, mas nós queremos mudar. Nós queremos ser transformados pelo Teu sangue que escorreu na cruz, Pai. Que verteu na cruz. Que esse sangue que verteu, que limpou nossos pecados, continue limpando, Senhor. Porque nós ainda somos pecadores. Nós pecamos ainda, Senhor. Muitos dizem que não, que o sangue lavou, não somos, mas nós somos pecadores. E a própria palavra diz que nós estamos ainda, não conseguimos nos limpar totalmente. Nós estamos pecando, então nos dê força, Senhor. Que nós consigamos ser limpos, Senhor, que nós consigamos pecar menos, cada vez menos, até um momento de santidade, que nós temos que ser santos como Deus é santo. Obrigado, Jesus. Louvado seja o Teu santo nome. Amém. O Senhor os abençoe e os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levante o rosto sobre vocês e lhes dê a paz, e que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre, todos digam amém. Vamos em paz, que o Senhor nos abençoe e uma boa noite a todos.